Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, transmitindo esta Santa Missa diretamente da Capela de São José, aqui no espaço interno do Santuário Nacional, entrando em sua casa com a mesma alegria dos romeiros que participam nesta manhã aqui da Santa Missa. Esta celebração transmitida pela TV Aparecida, Rede Aparecida de Comunicação, a 12.com, YouTube, outros aplicativos. Quer fazer na sua casa a extensão deste Santuário Nacional, pedindo ao Cristo Jesus que seja luz em nossos pensamentos, em nossa vida, em nossas decisões, a força do Espírito Santo. Rezamos na unidade. Então, queridos, fiquem conectados, rezando conosco. Abra teu coração, esvazie, pedindo nas suas seguintes intenções também. E as boas-vindas a todos os romeiros e romeiras de Nossa Senhora, vindo de todos os recantos nesta manhã. E a capela hoje está lotada da Romaria de Leme, no interior de São Paulo, e todos os romeiros vindo de outros recantos também. Quero saudar dizendo para vocês, bom dia! Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre seja louvado! Salve Maria! Salve Maria! Formando esta comunhão, esta comunidade eucarística, vamos celebrar hoje o martírio de São João Batista, uma festa importante para a Igreja, que marca dois pontos importantes daquele que é precursor da vida de nosso Senhor Jesus Cristo, o seu nascimento e a sua morte. Por isso, com o coração em festa, o coração cheio de fé, alegria e amor, vamos ficar em pé e vamos iniciar a nossa celebração com canto de entrada. Né? Aquelas que dão um pouco de sua vida ou inteiramente para ensinar, testemunhar as doutrinas da Igreja, os evangelhos, a palavra do Senhor. Então, saudamos vocês, catequista, de coração, neste mês vocacional, onde nós nos colocamos à disposição para servir melhor a comunidade nos ministérios. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Muitas vezes, a nossa vaidade, o nosso orgulho é maior do que o nosso estado de humildade. Porque são fraquezas humanas, são meios que às vezes usamos para manipular também aqueles que estão ao nosso redor. Mas a graça de Deus supera tudo em nós. Por isso, com o coração contrito, humilde, peçamos a Deus perdão das nossas falhas, dos nossos impulsos e das nossas vontades rebeldes. Cantando. Senhor, piedade.
que sois a verdade que ilumina os povos, Cristo, piedade. Levante sua mão assim. Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Na festa do martírio de São João Batista, entoemos o canto, o hino de louvor. Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória, Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus, Pai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo na glória de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Oremos. Você que está passando por alguma dificuldade no tratamento de saúde, colocamos especialmente na sua intenção. E em agradecimento a todos os catequistas que colaboram em suas paróquias na missão de evangelizar. E a cada um de vocês, romeiros e romeiras presentes aqui no santuário, e para vocês em casa, nos acompanhando pela rede Aparecida de comunicação. Ó Deus, quiseste que São João Batista fosse o precursor do vosso Filho no nascimento e na morte. Como ele tombou Marte da justiça e da verdade,
Fazei-nos também lutar corajosamente para testemunhar a vossa palavra. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, Ele que é Deus, e convosco vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Podemos ficar sentados, momento da liturgia da palavra. Leitura do livro do profeta Jeremias. Naqueles dias, a palavra do Senhor foi me dirigida. Vamos, põe a roupa e o cinto. Levanta-te e comunica-lhes tudo o que eu te mandar dizer. Não tenhas medo, senão eu te farei tremer na presença deles. Com efeito, eu te transformarei hoje numa cidade fortificada, numa coluna de ferro, num muro de bronze contra todo o mundo, frente ao rei de Judá e seus príncipes, aos sacerdotes e ao povo da terra. Eles farão guerra contra ti, mas não prevalecerão, porque eu estou contigo para defender-te, diz o Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Minha boca anunciará vossa justiça. Minha boca anunciará vossa justiça. Eu procuro meu refúgio em vós, Senhor, que eu não seja envergonhado para sempre, porque sou justo. Defendei-me e libertai-me. Escutai a minha voz. Vinde salvar-me. Minha boca anunciará vossa justiça. Sede uma rocha protetora para mim, um abrigo bem seguro que me salve, porque sois a minha força e meu amparo, o meu refúgio, proteção e segurança. Libertai-me, ó meu Deus, das mãos do ímpio. Minha boca anunciará vossa justiça. Porque sois, ó Senhor Deus, minha esperança. Eu vos confio desde a minha juventude. Sois meu apoio desde antes que eu nascesse, desde o seio maternal, o meu amparo. Minha boca anunciará vossa justiça. Minha boca anunciará todos os dias vossa justiça e vossas graças incontáveis. Vós me ensinaste desde a minha juventude e até hoje canto as vossas maravilhas. Minha boca anunciará vossa justiça. Em pé, vamos juntos aclamar o Evangelho com o nosso canto. Aleluia, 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 aleluia. Felizes os que são perseguidos por causa da justiça do Senhor, porque deles é o reino dos céus. Aleluia.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Herodes tinha mandado prender João e colocá-lo acorrentado na prisão. Fez isto por causa de Herodíades, mulher do seu irmão Filipe, com quem se tinha casado. João dizia a Herodes: não te é permitido ficar com a mulher do teu irmão. Por isso, Herodias o odiava e queria matá-lo e não podia. Com efeito, Herodes tinha medo de João, pois sabia que ele era justo e santo e por isso o protegia. Gostava de ouvi-lo, embora ficasse embaraçado quando o escutava. Finalmente chegou o dia oportuno. Era o aniversário de Herodes e ele fez um grande banquete para os grandes da corte e oficiais e os cidadãos importantes da Galiléia. A filha de Herodíades entrou e dançou, agradando a Herodes e seus convidados. Então o rei disse à moça: pede-me o que quiseres e eu te darei. E lhe jurou, dizendo: eu te darei qualquer coisa que me pedires, ainda que seja a metade do meu reino. Ela saiu e perguntou à mãe: o que vou pedir? A mãe respondeu: a cabeça de João Batista. E voltando depressa para junto do rei, pediu: quero que me dê agora num prato a cabeça de João Batista. O rei ficou muito triste, mas não pôde recusar. Ele tinha feito o juramento diante dos convidados. Imediatamente o rei mandou que um soldado fosse buscar a cabeça de João. Trouxe a cabeça num prato e deu à moça. Ela entregou à sua mãe. Ao saberem disso, os discípulos de João foram lá, levaram o cadáver e o sepultaram. Palavra de nossa salvação. Glória a vós, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bem, meus queridos irmãos e minhas queridas irmãs, o mês vocacional convida a cada coração a se dispor, a responder o chamado do Senhor que propõe uma vida nova, um engajamento na sua comunidade, superar todos os limites humanos da vida para se renovar no compromisso ministerial da igreja, principalmente onde você mora, seja no bairro, no interior, na roça, seja na cidade, em qualquer lugar. Então, corresponder ao chamado que o Senhor faz diretamente para a sua vida, para o seu coração. Nós estamos rezando nesta semana por todos os leigos e leigas, catequistas principalmente, porque o primeiro catequista da vida cristã são os pais e são as mães. Do berço que sai a educação religiosa. Se o pai e a mãe participam, os filhos também vão participar. Mas se os pais e as mães não participam, os filhos vão crescer olhando, observando o testemunho de seus pais. Por isso, nos dá a certeza da missão quando nós somos compromissados com a igreja e com o nosso batismo. E hoje, queridos irmãos e queridas irmãs, celebramos uma festa importante para a igreja, que é o martírio de São João Batista.
o precursor de dois momentos, de dois pontos. O primeiro ponto, que nasceu na velhice de sua mãe, para ser o preparador, o precursor, o endireitador das veredas, o aplainador dos montes, né? E que sua voz, para cumprir, então, o que já tinha sido falado pelos profetas, de ecoar no deserto, então, preparando todo o povo de Deus para esperar e receber Jesus que estava vindo. E o segundo ponto, também como precursor da morte de nosso Senhor Jesus Cristo, ele morre decapitado. Primeiro profeta do Novo Testamento a sofrer o martírio. Tudo por causa da arrogância, da vaidade, daquela pessoa que tinha raiva, porque falava ao contrário daquilo que ela estava vivendo. Porque João alertava que eles estavam vivendo em adultério. Né? Porque queria sempre a verdade exposta. Como amigo do rei, ele sempre avisava. Né? É ilícito que você esteja com a mulher do seu irmão. E nós sabemos que uma pessoa raivosa, uma pessoa que não gosta de ouvir a verdade, uma pessoa que se esconde atrás de mentiras, ela vai atacar na primeira oportunidade que ela tiver, ela vai atacar com ações, com palavras, né, aquela pessoa que fala a verdade. E muitas vezes essas pessoas não gostam de ouvir a verdade. Ela vai maquiar a mentira, né? E ela, na primeira oportunidade, vai tentar, então, acabar com a vida daquela pessoa. Assim foi Herodíades, porque não gostava das acusações, das palavras de João Batista. Então, a primeira oportunidade que esteve foi este banquete, aonde talvez a adolescente Salomé dançou, porque ela nem tinha consciência do que estava acontecendo. Foi lá e consultou a mãe, depois que o rei prometeu várias coisas para ela. E a mãe, com raiva, pediu a cabeça, porque era o jeito de eliminar a verdade que estava incomodando. E então pediu, a moça foi, pediu a cabeça de João Batista. E o rei, para cumprir a sua promessa, mandou decapitar João Batista e trouxe a cabeça num prato. O que que a moça fez? Ela foi lá e entregou para a mãe. Tá? E o que que ela ganhou com isso? Nada. Não ganhou nada. Apenas eliminou a voz que dizia a verdade. Mas a verdade, ela ecoa, ela continua denunciando as pessoas que fazem coisas ruins. Ela mesma se acusa, porque na sua consciência, ela mesma se acusa, mas não admite os seus erros. Então, nós temos muitos profetas hoje que mostram a verdade, conversando, dialogando conosco. Mas, às vezes, os olhos não enxergam, os ouvidos não escutam e o coração fica endurecido para a verdade. Melhor mentir, tornando essa mentira uma verdade durante o tempo, do que assumir a culpa e assumir a sua vida verdadeira mesmo e de fato. Então, querido, nós aprendemos com João Batista a também passar por momentos difíceis, mas quem tem Jesus na vida, no coração, não esmorece, não fica fraco. Ele continua lutando dia após dia, mas sempre sendo a mesma pessoa da verdade. Então, que João Batista nos ajude a sempre sofrer para o Cristo, vencer para o Cristo, superar todos os tropeços da vida para o Cristo e Senhor. É nossa missão de batizado ser firme, forte
na fé, na esperança e educando quem está do nosso lado com o testemunho. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, São João Batista, rogai por nós. E agora, em pé, vamos apresentar a oração da comunidade. E junto com o nosso leitor, nós vamos juntos responder assim: Senhor, luz do mundo, iluminai-me todos. Senhor, luz do mundo, iluminai-nos. Dai-nos a graça de viver com alegria a nossa fé e de testemunhá-la com fervor a exemplo de João Batista. Senhor, luz do mundo, iluminai-nos. Transbordai de misericórdia o coração dos homens e das mulheres de nosso tempo, para que o mundo alcance a concórdia e a paz. Senhor, luz do mundo, iluminai-nos. Inspirai os cristãos, leigos na ação missionária, para que possam tornar viva no mundo a mensagem libertadora de Cristo. Senhor, luz do mundo, iluminai-nos. Fazei com que o sangue dos mártires de nosso tempo, por causa do Evangelho da verdade, seja semente de vida nova e de ética no mundo e entre nós. Senhor, luz do mundo, iluminai-nos. Ó Pai Santo, não permitais que jamais nos desviemos do caminho do vosso Filho e que sigamos fielmente vossos mandamentos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Queridos, momento do nosso ofertório. Vamos apresentar o que somos e o que temos em nossa missão catequética, ensinando os nossos irmãos menores, os nossos irmãos e irmãs em nossa comunidade. Convido vocês, aqueles que estão disponíveis, dispostos, preparados, que faça a sua oferta ajudando o Santuário Nacional. Ao longo dos corredores, nas colunas, vocês vão encontrar os cofres de madeira, aí vocês podem depositar a sua generosidade e o seu amor neste momento com o pão e o vinho e no altar do Senhor a vida nova. Vocês que estão em casa, pode também ligar 0300-210-1210 e efetuar também a sua participação neste ofertório ou mirando o seu celular na tela onde aparece o QR Code. Nosso canto do ofertório. Os grãos que formam a espiga se unem para serem pão. Os homens que são igreja se unem pela oblação. Diante do altar, Senhor, entendo minha vocação. Devo sacrificar a vida por meu irmão. Diante do altar, Senhor, entendo minha vocação. Devo sacrificar a vida por meu irmão. Vai morrer, é dando que se recebe, morrendo se vai viver. Diante do altar, Senhor, entendo minha vocação, devo por meu irmão. Diante do altar,
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Concedei-nos, Senhor, pela oferenda que vos apresentamos, aquela retidão nos vossos caminhos, que São João Batista, vós que clama no deserto, ensinou e selou com grande coragem, derramando o seu sangue por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Proclamamos hoje as maravilhas que operastes em São João Batista, precursor de vosso Filho e Senhor nosso, consagrado como o maior entre os nascidos de mulher, ainda no seio materno. Ele exultou com alegria a chegada do Salvador da humanidade e seu nascimento trouxe grande alegria. Foi o único profeta que mostrou o Cordeiro de Deus, o batizou o próprio autor do batismo nas águas assim santificadas e, derramando o seu sangue, mereceu dar o perfeito testemunho de Cristo. Por isso, unidos aos anjos e a todos os santos, nós vos proclamamos jubilosos, cantando a uma só voz. Proclamam vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando
pois a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicante vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso Arcebispo Dom Orlando, com os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também da vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os apóstolos, com São João Batista, Santo Afonso, Maria, São Geraldo e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória pelos séculos dos séculos. Amém, amém, amém. Amém, amém. Unidos em comunidade, queremos rezar a oração da fortaleza para vencer todo tipo de tentação. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Queridos irmãos, queridas irmãs, chegou o momento de receber a Sagrada Comunhão. Peço que vocês, queridos romeiros e romeiras, se aproximem do ministro, comungue diante dele e receba no coração tamanha graça
de amor e esperança. Jesus, Ele mesmo se dá. E vocês em casa podem também arrumar o seu coração como altar da vida para receber Jesus em comunhão. E o dia vivendo na graça, na paz e no serviço pela caridade. Faça comunhão com teu irmão. Nosso canto de comunhão. Senhor, ao celebrarmos o nascimento de São João Batista para a glória, concedei que veneremos no sacramento recebido a realidade que ele simboliza e nos alegremos cada vez mais por seus frutos em nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora, como de costume, nós vamos juntos rezar pedindo a intercessão de São José, cantando. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos. Fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Faça sua prece a São José.
Rege por aqueles que necessitam do seu auxílio, da sua proteção. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem, ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida, alcançai-nos graça, misericórdia e coragem, e defendei-nos de todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores da sua vida terrena. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus, ainda de noite, deixaste tudo em vossa pátria e fugiste para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus, menino, ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. E pedindo à esposa de José a graça do amor, da misericórdia, vamos juntos consagrar a nossa vida cantando. Senhora, e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente toda a vós e em prova da minha consagro a vós meus olhos, consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, tudo o que sou, desejo que a vós pertença incomparável.
guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa. Amém. Como filho e propriedade vossa. Amém. Momento da bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de São João Batista, mártir. A intercessão de São José, a intercessão de Maria, nossa mãe querida, Senhora da Conceição Aparecida. A bênção de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre cada um de vocês, aqui no santuário, em vocês, aí em casa, e permaneça agora e sempre. Amém. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Saudando Nossa Senhora com uma grande salva de palmas. Viva a Senhora Aparecida. Viva a Mãe de Deus e Nossa. Viva Cristo. Viva São José! Viva os romeiros e romeiras de Nossa Senhora! Queridos, logo após a bênção dos objetos de devoção, a missa não terminou. Ela continua no seu ato de generosidade e amor. Continue juntos, participando, rezando junto ao longo do dia com a TV Aparecida, Rede Aparecida de Comunicação. Fiquem todos na paz, o nosso canto final. Salve, Rainha, Mãe de Deus, é Senhora nossa Mãe, nossa doçura, nossa luz, doce Virgem Maria.